Non copere. Jesus Cristo, perdona nosso passado de vida, perdona a ele que é, perdona a manter sua fé do céu da terra como o céu. Dá-lhe-nos os doutrina, torpeia do seu jogo, perdona-nos a falsa, quando me perdona-nos o sim, acerte-nos a outra falsa, ele nos sumer paz e a tentação, mede-lhe-nos de mar.